Pessoal, essa ferramenta, aqui na minha região, eu sou caiçara, aqui do litoral sul de São Paulo, e sempre foi muito usada pelos pescadores. Ela é conhecida como navete ou uma agulha de tecer pano de rede. Rede de pesca. Isso aqui é só uma ilustração. Eu estou usando um barbante de algodão, que nesse caso, depois da rede já tecida, tem que ferver ela com casca de aroeira ou casca de mangue bravo, para poder fortalecer o barbante. O correto é usar a linha de nylon, que não é o mais certo, ela não absorve água, não dá peso. Isso aqui é só uma ilustração para trazer para aqueles que não o conhecem. É uma peça que pode ser feita com outro material. Nesse caso aqui eu fiz em madeira. Ela pode ser confeccionada em bambu, em PVC e outros materiais disponíveis que a pessoa queira fazer. Desde já eu agradeço a todos e espero que num próximo vídeo eu vou dar início a algum trabalho já usando a navete. Obrigado a todos e até o próximo vídeo.